Boa noite para você que acompanha a programação da TV Plan. Estamos ao vivo nesta sexta-feira. Olha que beleza, sexta-feira chegou, pessoal. Por aqui também, né, em Poços de Caldas, com muitas notícias, muitas informações para vocês que acompanham o Plantão 47 e a programação da TV Plan. Tivemos uma sexta-feira agitada aí, com direito à queda de luz aqui na área central de Poços de Caldas e também em alguns bairros. E vamos contar tudo isso para vocês ao longo do Plantão 47 aí, por que, né, que aconteceu essa queda, e também temos outras notícias aqui de Poços de Caldas e também da região. Eu quero agradecer a sua audiência, né, participando sempre aí com a gente, né, acompanhando pela televisão, canal 47 UHF, também no 51.1 HD e no facebook.com/tvplanweb, onde você pode deixar os seus comentários e participar com a gente. Comente lá, porque é muito importante. Pessoal, só um recadinho importante, né? Nós não estamos ao vivo no YouTube. Nosso YouTube está com alguns probleminhas, então não estamos ao vivo nele, mas o pessoal já está trabalhando para resolver o mais breve possível. Mas estamos pelo menos aí ao vivo no Facebook, onde você pode participar também e acompanhar o programa ao vivo, e também depois que o programa acaba, ele fica salvo na página do Facebook, o facebook.com/tvplanweb. Sobe para 546 o número de óbitos em função da Covid-19 aqui em Poços de Caldas, com registro de mais 3 mortes em 24 horas. Duas pacientes, uma de 71 e uma de 80 anos, e um paciente de 62 anos. Em Poços de Caldas, entra em vigor na próxima quinta-feira a resolução que determina a proibição da realização de bailes, desfiles, encontros, reuniões, blocos e eventos de carnaval. Muito importante também, né? Essa proibição, né, visando aí a pandemia da Covid-19. A área central de Poços de Caldas e alguns bairros ficam sem energia após a ação de vândalos em uma subestação da DME Distribuição. Os técnicos descobriram um furto de fios de cobre ao chegarem no local para detectar o problema. Esses são alguns dos destaques do programa de hoje, e mais destaques nós temos com ele, o repórter Diego de Deus. Diego, boa noite para você. Conta pra gente, né, mais alguns destaques desta edição do Plantão. Uma ótima noite para você, Pedro, para você, plantonista. Confira agora outros destaques desta edição do Plantão 47. A Polícia Militar Rodoviária prende na noite desta quinta-feira um homem de 31 anos. Ele é foragido da justiça e possui um mandado de prisão em aberto desde o dia 14 de outubro de 2020. A Polícia Militar prende em flagrante um homem por suspeita de furto de energia elétrica. O caso aconteceu no início da tarde desta quinta-feira, na região central de Poços de Caldas. E ainda, homem fica ferido depois de ser atropelado na região central de Andradas. O acidente aconteceu no cruzamento das ruas Padre Mariano Garço e Major Bonifácio. Essas e outras notícias você confere a partir de agora no Plantão. Quero aproveitar aqui o momento, né, para desejar os profundos sentimentos ao nosso repórter Diego de Deus e também à família dele, né, da cidade de Botelhos. O Diego perdeu a avó nesta sexta-feira. Ela já vinha internada há alguns dias com problemas de saúde e infelizmente não resistiu. Então fica aqui o nosso abraço fraterno para o Diego de Deus e também para toda a família dele. Não é fácil. A gente espera aí que eles possam passar por esse momento, né, que Deus possa confortar o coração de cada um deles. Atenção, plantonista, porque agora eu quero falar da Farmácia Santa Cecília. Pegou sua receita para manipular? Não precisa procurar em outros lugares. Vá direto para a Farmácia Santa Cecília. Lá você encontra chás, florais, homeopatia, cremes, produtos naturais e tudo o que você precisa, com um laboratório moderno e, sem dúvidas, o melhor atendimento de Poços de Caldas. Além disso, lá você encontra também o chá Acabe e a pomada negra. Corre para a Farmácia Santa Cecília, fica na rua Assis Figueiredo, 887, pertinho do terminal. Ligue para o 3722-1732 ou faça seu pedido pelo WhatsApp, que é o 98707-2768. Um grande abraço para minha amiga Cláudia. A área central de Poços de Caldas e alguns bairros ficaram sem energia elétrica por cerca de 30 minutos na tarde desta sexta-feira. Foi após uma ação de vândalos em uma subestação da DME Distribuição. Os técnicos da DME descobriram o furto de fios de cobre ao chegarem no local para detectar o problema. De acordo com a DME Distribuição, todas as subestações da distribuidora são operadas remotamente. Assim, ao identificar o problema e se deslocar para a subestação, a equipe técnica constatou que vários cabos foram cortados.
Antes de restabelecer o fornecimento, foi necessário ainda realizar o levantamento dos danos causados. Ainda segundo a DME, outros trabalhos de manutenção e recuperação podem ser executados durante a próxima semana. Em janeiro do ano passado, a subestação da Saturnino, na região sul, também foi alvo de furtos de cabos de cobre. Só uma situação muito complicada, porque a gente viu que a polícia, né, juntamente com a Guarda Civil Municipal, Polícia Militar, Polícia Civil e Guarda Civil Municipal fizeram uma mega operação recentemente aqui em Poços de Caldas para prender as pessoas acusadas de furtos desses fios de cobre e também quem estava receptando, que estavam comprando esse material. E isso aí que eles estão fazendo, continuando com essas ações, não sabemos se são da mesma turma, né? Mas as pessoas continuarem com essas ações é praticamente rir da cara das forças de segurança da cidade, né? É confrontar realmente as forças de segurança da cidade que estão trabalhando para evitar furtos assim. Então, é aquilo, né? A gente sabe que as polícias estão trabalhando, a Guarda Civil Municipal está trabalhando, e agora é intensificar cada vez mais, porque nem com uma mega operação que prendeu várias pessoas, recuperou muitos materiais, os bandidos estão parando com essa atitude de ficar furtando fios de todos os lugares, de lugares que prejudicam a população. Né? Tem várias lojas aqui no centro da cidade que meia hora sem energia elétrica faz muita diferença. Para o serviço, para tudo. Numa sexta-feira, que é um dia corrido, o pessoal tem que agilizar ali, né, para deixar as coisas preparadas, às vezes, para o final de semana, né, porque não vão vir presencialmente no comércio no final de semana. Então, realmente, muito complicada essa situação. A gente torce aí para que a polícia, né, juntamente com as forças de segurança aqui do município, a Guarda Civil Municipal, Polícia Civil, Polícia Militar, consigam localizar e cada vez mais reprimir esse tipo de crime aqui na cidade, né? São um bando de sem noção as pessoas que cometem esse crime, mas é o que eu sempre falo, se tem alguém cometendo esse crime, se arriscando para furtar esses fios de cobre, é porque tem gente comprando. Tem que achar quem está comprando e prender quem está comprando, quem está receptando esse material furtado. Porque aí acaba, se não tiver ninguém comprando, eles não vão ter para que furtar, né? Não vão conseguir ganhar dinheiro, não vão conseguir fazer nada com os fios. Então tem que achar realmente quem está comprando, né? As pessoas, né? Os comércios, não sei, quem, né? A gente acredita que seja mais de um. Vários devem estar comprando esses materiais e a polícia tem que bater forte nessa tecla aí, porque a gente achou que ia diminuir o índice de crimes assim aqui em Poços de Caldas, após a operação que foi realizada, mas infelizmente já temos esse registro aí mais uma vez. E devido à falta de energia elétrica, inclusive nos conjuntos semafóricos, todo o efetivo do Departamento Municipal de Trânsito e Transportes teve que ir para os cruzamentos das vias, a auxiliar no fluxo de veículos. De acordo com o departamento, a atuação rápida de todos os agentes foi crucial devido a esse apagão em vários semáforos aqui na área central e também na zona oeste de Poços de Caldas. Nenhum acidente foi registrado. Parabéns aí para os agentes de trânsito da Prefeitura Municipal de Poços de Caldas, mais uma vez aí, né, exercendo o seu trabalho. Você está cansado de esperar horas para ter um atendimento médico e ainda sair insatisfeito com o atendimento que você recebeu? Lá na Clínica São Camilo você não passa por isso. Além de ter os melhores profissionais da área da saúde, você conta com exames de sangue, ultrassom e exames cardiológicos. Ligue agora e agende a sua consulta com um dos profissionais. Telefone 3064-9272 ou WhatsApp, que é o 99748-2127. Lá na Clínica São Camilo, você tem tudo o que você precisa em um só lugar. A Polícia Militar prendeu em flagrante um homem por suspeita de furto de energia elétrica no início da tarde desta quinta-feira na região centro-leste de Poços de Caldas. Segundo a DME Distribuição, a irregularidade foi constatada pela equipe de vistoria de unidades consumidoras da distribuidora. Entre outras atividades, essa equipe é responsável pela detecção de possíveis fraudes. Ainda de acordo com a DME, os furtos são recorrentes em diversas regiões da cidade. Por isso, o assunto foi levado às autoridades competentes. Conforme a DMED, ligações clandestinas e adulterações em medidores de energia podem provocar acidentes graves e prejudicar a qualidade do fornecimento da energia elétrica. Além disso, são crimes previstos no Código Penal, como estabelecido pela legislação vigente. A pena aplicada em situações dessa natureza é de reclusão e multa. A DME orienta a população que, ao ter conhecimento de furtos, pode denunciar à Polícia Militar ou também nos canais de atendimento da distribuidora, como o 0800 035 0196. Então,
você aí, né, que ficar sabendo de alguma situação assim, né, a pessoa que realmente está ali, né, agindo com alguma irregularidade para pagar menos na conta de energia, né, ou para se beneficiar, você pode estar fazendo essa denúncia através desses telefones. Chame também as forças de segurança, porque é uma situação que pode prejudicar muitas pessoas. A Polícia Militar Rodoviária prendeu na noite desta quinta-feira um homem de 31 anos que era foragido da justiça. Ele possuía um mandado de prisão em aberto desde 14 de outubro de 2020. De acordo com a Polícia Militar Rodoviária, durante uma operação de fiscalização na LMG 877, mais conhecida como a Rodovia do Contorno, os militares abordaram o condutor de um veículo Ford Escort. Ainda segundo a PM Rodoviária, ao realizar uma pesquisa nos sistemas, foi constatado o mandado de prisão pelos crimes de corrupção de menores e roubo. Esse mandado havia sido expedido pelo juiz José Henrique Malman, da 2ª Vara Criminal da comarca aqui de Poços de Caldas. O homem foi preso e conduzido à delegacia da Polícia Civil, em seguida ao sistema prisional, ficando à disposição da justiça. Já o carro foi liberado no local para outro condutor regularmente habilitado. Parabéns para a Polícia Militar Rodoviária, que tem feito muitas operações aqui na cidade. Essas operações na Rodovia do Contorno estão sendo recorrentes, estão sendo constantes, e em muitas delas eles estão conseguindo pegar pessoas perigosas, que estão foragidas da justiça, que estão condenadas com mandado de prisão em aberto e cometeram crimes graves, e eles estão conseguindo pegar essas pessoas e tirar elas de circulação das ruas, né? São pessoas, é claro, perigosas, já cometeram crimes. Então, para elas cometerem outros crimes, né, é bem rapidinho. Então, parabéns para a Polícia Militar Rodoviária aqui de Poços de Caldas. O Viva Clube é o mais completo clube de descontos de Poços de Caldas, onde por a partir de R$ 16,00 por mês, você tem descontos de verdade em mais de 150 estabelecimentos. Desde consulta médica até gasolina, acesse o vivaclube.com.br ou baixe o aplicativo Viva Clube de Benefícios. Escolha seu plano, se torne membro e ganhe muitos descontos. O site é simples, pessoal. Olha só, www.vivaclube.com.br, ou você baixa, né, nas lojas do seu celular, ali na App Store, no Google Play, serve no sistema Android ou no iOS, e você começa a economizar ainda hoje. Já baixa o aplicativo Viva Clube, assina, vai pedir aquela comida gostosa sexta-feira à noite, já utiliza o aplicativo que você já vai estar economizando. O boletim epidemiológico da Secretaria de Estado de Saúde aponta que em 24 horas, 129 pessoas morreram em função da Covid-19 aqui no estado de Minas Gerais. O boletim foi atualizado na manhã de hoje e mostra que são 58.873 mortes em função da Covid no estado. Minas registrou 3.080.876 casos confirmados pelo coronavírus. Ontem eram 3.066.431 casos, ou seja, houve um aumento de 14.445 casos positivos no estado. O informe aponta ainda que até o momento são 188.559 casos em acompanhamento e 2.833.444 pessoas se recuperaram da doença aqui em Minas Gerais. E subiu para 546 o número de óbitos em função da Covid-19 aqui em Poços de Caldas, com o registro de mais 3 mortes em 24 horas. Foram 2 pacientes, uma de 71 e uma de 80 anos, e um paciente de 62 anos. Os 3 possuíam comorbidades. Segundo o boletim epidemiológico divulgado pela Secretaria Municipal de Saúde, aqui em Poços de Caldas são 23.093 casos positivos do novo coronavírus. 56 novos casos registrados desde a última atualização, lembrando que incluem resultados das instituições públicas e privadas. 20.887 pacientes são considerados recuperados. 1.642 seguem em isolamento domiciliar. 13 estão em unidade de terapia intensiva e 5 em ala ou leito clínico. De todos os casos positivos aqui no município, 52,4% são pacientes mulheres. E a faixa etária de maior incidência é dos 30 aos 39 anos, que corresponde a 21,7% dos casos. A taxa de ocupação das UTIs nesta sexta caiu para 32,88%. 24 leitos ocupados, sendo 13 por pacientes confirmados e residentes aqui em Poços de Caldas, e outros 11 leitos de UTI ocupados por pacientes residentes em outros municípios, o que corresponde a 15,07% da ocupação. Um paciente de Passos, um de Caldas, 3 são de Andradas, um de Bitura de Minas, um de Areado, um de Resplendor, um de Guaranésia, um de Botelhos e um é lá de Santa Rita de Caldas.
O boletim contabiliza 314 óbitos de não residentes. Aqui em Poços foram realizados, somando as redes pública e privada, 98.278 testes e exames, e o número de doses da vacina aplicadas até o momento totaliza 349.300. Pessoal, a gente fala sempre aqui, né, no plantão, a gente alerta aqui todos os dias, todas as noites, sobre a Covid, que não passou. A doença segue aí, a pandemia continua, os óbitos seguem acontecendo. Nós tivemos no começo do ano aqui em Poços de Caldas uma explosão de casos positivos de Covid-19. Era uma explosão, a maioria das pessoas com sintomas leves, graças à vacinação, é claro. Mas chegamos a ter 400, 500, 600 casos novos confirmados por dia. A expectativa era de que essa curva baixasse, né? Porque era muito reflexo das festas de final de ano, principalmente do ano novo, onde a galera deu a... Tava nem aí, né? Aproveitou mesmo, como se o ano fosse virar e fosse mudar tudo, acabasse a pandemia. Então, essa curva, né, que subiu, que cresceu no começo do ano aqui em Poços de Caldas, representava isso, muito esse reflexo das festas de fim de ano. Mas tudo bem, muitos sintomas leves, pessoas praticamente não indo internadas, ok. Agora nós voltamos a ver uma queda no número de casos confirmados, né? Foram 54 hoje, ontem foram poucos casos também, não estão chegando nem a 100 casos confirmados mais por dia. O hospital de campanha parou de ter aquelas filas quilométricas que a gente ficava até assustado. A policlínica não está nem precisando mais atender para fazer o teste de Covid. A situação dos casos confirmados aqui no município, beleza, a curva realmente desceu, o reflexo das festas de fim de ano passou. Mas nós voltamos a registrar com uma certa frequência o óbito das pessoas com Covid. E já falei aqui para vocês que a Secretaria de Saúde de Poços publicou um estudo mostrando que a maioria dos óbitos é de pessoas idosas, acima de 60 anos, que possuem comorbidade. Então tem que tomar cuidado. Em muitos casos, essas pessoas não tomaram a terceira dose da vacina, que é a dose de reforço. Essa dose veio justamente para essas pessoas com comorbidade tomarem primeiro, porque já fazia um tempo grande que elas tinham tomado a primeira e a segunda dose, para reforçar o sistema imunológico delas. Não são todos os casos, mas em muitos casos as pessoas não possuem essa terceira dose. Então tem que conscientizar sim da vacinação, tem que tomar cuidado. Fazia tempo que a gente não tinha 3 óbitos de moradores de Poços de Caldas no mesmo dia. A situação preocupante. Voltamos a registrar muitos óbitos por Covid-19 aqui no município. E eu ando na rua, vejo o pessoal sem máscara, ninguém nem aí, né, pessoal? Parece que não se importa, mas tem que tomar cuidado, gente. A doença está aí, a doença é muito mais transmissível. Já estão falando numa outra variante, a variante juntou com a outra variante, vai ter uma variante mais forte. Então, essa doença não vai passar. Enquanto a gente não se cuidar, enquanto a gente não tomar esse cuidado, não se prevenir, a doença vai ficar aí. A gente vai ter que vacinar praticamente todo ano, até mais vezes, mais de uma vez por ano, igual está sendo. Até eles desenvolverem uma vacina mais forte, uma vacina mais, né, poderosa, que a gente consiga ficar imune mais tempo com ela. Mas a nossa realidade, o mundo mudou, né? Desde que surgiu o Covid, o mundo nunca mais vai ser o mesmo. Nós vamos seguir com essa doença aí para sempre nas nossas vidas. E a gente tem que aceitar isso. A máscara vai ser algo comum. Talvez a gente não precise de máscara para andar em lugar livre daqui a um tempo. Lugar aberto, né? Daqui a um tempo. Mas para um transporte público, por exemplo, vai ter que usar máscara praticamente para sempre. Já deveríamos usar, inclusive em países asiáticos eles já usam. Hoje em dia eles já têm esse costume, antes da pandemia eles já tinham esse costume de usar, né? A pessoa que está doente, está com resfriado, já usava para não contaminar as outras. Então a gente tem que entender, eu acho que tem gente que pensa que vai acabar. Daqui 6 meses vai acabar. Aí chega lá, não acaba. Daqui 3 meses vai acabar, não acaba. E não vai acabar nunca. Vamos ficar para sempre vivendo. Convivendo com esse vírus. O vírus não vai embora, não. Não vai chegar um dia que ele vai simplesmente sumir. Então, e tem gente que com 2 anos de pandemia ainda não entendeu isso. Ainda não se previne, ainda se recusa a se vacinar, mesmo com os dados aí mostrando que a vacinação é tão importante. Então, vamos ter consciência. É triste, né? Preocupante a gente ver que Poços de Caldas está tendo óbitos praticamente todos os dias. E geralmente mais de um. Então, tem que tomar cuidado, sim. A pandemia não acabou e vai virar uma epidemia daqui a muito tempo, ou pouco tempo, não dá para saber, mas o vírus sempre vai estar aí, né? O Covid nunca mais vai ir embora, então o pessoal tem que ter isso na cabeça, né?
alguns cuidados vão ser para o resto da vida. Eu acho que o álcool em gel, outros cuidados também vão ser para o resto da vida. E tem gente que tem que começar a exercer esses cuidados, que até hoje não começou. Complicado demais, mas vamos ter consciência, porque a situação é muito triste, né? Aqui em Poços de Caldas e também em todo o Brasil. A Ótica Contato você já conhece, com mais de 21 anos no mercado, trazendo para você produtos de qualidade com as melhores marcas e os melhores preços, com aquele atendimento especial. E nesse mês, a Ótica Contato vai sortear um par de lentes filtro azul, visão simples, que protege os seus olhos da lente azul emitida em excesso das telas dos aparelhos eletrônicos. E para participar é fácil. Envie o seu nome completo e o seu bairro para o nosso WhatsApp, o 359-9927-3591, e pronto, você já estará concorrendo. O sorteio será ao vivo aqui no Plantão 47, na sexta-feira, dia 25 de fevereiro. Essa é a Ótica Contato, trazendo sempre as melhores tecnologias para a saúde dos seus olhos. Siga também as redes sociais e fique por dentro das novidades. Está aí na sua telinha para participar do sorteio. É muito fácil. Não perca tempo, viu? Participe, porque são muito importantes realmente essas lentes aí com filtro azul, ainda mais nos dias atuais, que a gente fica muito em frente à TV, muito com o celular na mão, em frente ao computador. Então, essas lentes fazem total diferença para a saúde dos nossos olhos. Segundo o painel do vacinômetro de Minas Gerais, 17.034.740 pessoas já foram vacinadas com a primeira dose da vacina. Já com a segunda dose, foram 15.600.923 aplicações. Com a dose única, são 501.710 pessoas imunizadas em todo o estado. Ao todo, né, da população vacinável de 5 anos ou mais, 85,31% das pessoas aqui em Minas Gerais já tomaram a primeira dose. A segunda dose, 80,65% das pessoas já foram vacinadas. E, por enquanto, né, a dose de reforço ainda não chegou, a cobertura vacinal não chegou aos 40%. Está em 38,41% aqui no estado. E em Poços de Caldas, segundo o boletim vacinômetro, foram recebidas 355.214 doses da vacina e aplicadas até o momento esse montante aí, né, de 349.300 doses. Com a primeira dose, são 145.419 aplicações. Com a segunda, 132.604, tiveram aquelas 3.267 doses únicas e já as doses de reforço foram aplicadas 68.010 doses aqui em Poços de Caldas. Você é uma daquelas pessoas que foge dos tratamentos dentários por medo da dor? Então deixa eu te contar algo que vai fazer você repensar tudo isso. Lá no Implar, o primeiro hospital odontológico do estado de Minas Gerais, eles possuem uma ampla infraestrutura e contam com equipamentos de última geração, justamente para trazer mais conforto e agilidade aos tratamentos. Eu vou te dar um exemplo. Eles fazem uma cirurgia guiada por computador, que basicamente é uma técnica que possibilita um implante sem a necessidade de cortes, o tempo é reduzido e o pós-operatório é mais confortável e seguro. Está na hora de superar esse trauma de dentista. Agende já a sua avaliação sem compromisso através do telefone. É o 35 37 22 34 65. Retorna na segunda-feira a aplicação da vacina contra a Covid-19 para as crianças de 5 a 11 anos na sala de vacina do Espaço Cultural da URCO. O acesso é pela porta lateral das 8 da manhã até as 5 da tarde e também nas salas de vacinas dos bairros das 8 horas da manhã até a 1 hora da tarde. As crianças devem comparecer acompanhadas dos pais, que também devem levar uma documentação de identificação. Em caso de ausência dos pais ou responsáveis, essa vacinação deve ser autorizada por um termo de consentimento por escrito. Após receber a dose, a criança deve permanecer no local da vacinação por 20 minutos depois do recebimento do imunizante para facilitar a observação de eventos adversos pós-vacinação. E chegaram a Minas Gerais nesta sexta-feira quase 130 mil doses do imunizante da Pfizer contra a Covid-19 voltadas a crianças. Outras 298 mil unidades de Coronavac, também para crianças, devem ser entregues na próxima terça-feira. Segundo a Secretaria de Estado de Saúde, nesta sexta chegou essa remessa com 129.800 doses do imunizante. Chegou lá no Aeroporto Internacional de Confins. O quantitativo será destinado à aplicação da primeira dose em crianças de 5 a 11 anos de idade.
Na próxima terça-feira está prevista também essa entrega dessa remessa de Coronavac. São 298 mil unidades da vacina, que serão voltados para primeira e segunda doses para as crianças entre 6 e 11 anos. A Coronavac não inclui as crianças de 5 anos de idade. Após a conferência, a Secretaria de Estado de Saúde vai iniciar então a distribuição do material para as unidades regionais de saúde, que posteriormente irão distribuir as doses aos municípios. Super ofertas que você encontra só lá no Prado Supermercado. Aproveite e confira, porque os preços estão excelentes lá no Prado Supermercado. É um show de ofertas e olha, lá tem ofertas todos os dias para você aproveitar e pagar mais barato nas suas compras. O arroz Super Eco, R$ 16,99 o saco de 5 quilos. Tem a picanha fatiada Vale do Paraíso, R$ 38,90 o quilo. Tem o pernil sem osso, R$ 13,98 o quilo. A panceta, R$ 17,99 o quilo. Tem coxinha da asa, R$ 9,99 o quilo. Tem a cerveja Stella, R$ 3,79 o latão. Tem a Teresópolis Gold, R$ 4,49 o latão. O Chopp Ecobeer, R$ 2,79 o latão. A Coca-Cola, R$ 6,88 de 2 litros e meio. E o detergente Limpol, R$ 1,69 de 500 ml. Tem também o amaciante Downy concentrado, R$ 7,99. É o Prado Supermercado, você pode acompanhar as ofertas no Facebook, no Instagram e também pelo WhatsApp. Aproveite as ofertas, você viu ali, né, pessoal? Dá para fazer um churrascão top com as ofertas do Prado Supermercado. Tem de tudo, viu? Tem picanha, tem panceta, tem a cervejinha, tem a Coca-Cola para quem não bebe cerveja e tem até o detergente para você limpar a grelha da churrasqueira lá depois do churrasco. Você compra tudo na promoção lá no Prado Supermercado. Segundo dados divulgados pela Secretaria Municipal de Saúde, cerca de 60% de crianças de 5 a 11 anos já foram imunizadas contra a Covid-19 aqui em Poços de Caldas. Outro número relevante da vacinação contra a Covid aqui no município é com relação à terceira dose. 13.590 pessoas que já estão aptas para receber esse imunizante ainda não se vacinaram. O repórter Diego de Deus chega ao plantão com mais informações. Os números da vacinação contra a Covid-19 seguem crescendo em Poços de Caldas. De acordo com a Secretaria Municipal de Saúde, a vacinação infantil, por exemplo, já chega a quase 60%. Número que representa 13.688 crianças imunizadas no município. Quando a gente pensa que todas as remessas de vacina que a gente recebe para esse público vêm sendo consumidas rapidamente, ou seja, ainda há procura. Né? A gente está chegando em 60%, mas não finalizamos a vacinação infantil. Então, assim que esse lote que a gente está utilizando no momento terminar, a gente aguarda a chegada de um novo lote e vamos seguir vacinando as crianças. Além disso, a cidade deve dar início à aplicação da segunda dose infantil a partir da próxima semana. Vale lembrar que este público pode ser contemplado com imunizante em todas as salas de vacinas da cidade. A primeira data agendada que a gente tem de segunda dose para a população infantil é na próxima semana, dia 23 de fevereiro. Tá? Independente desta data agendada, é importante que os pais ou responsáveis por essas crianças olhem o cartão de vacinação da criança e vejam qual a data agendada no cartão de vacinação e que eles sigam essa data. Isso é extremamente importante, né? A gente sabe que essas vacinas, elas só funcionam de fato, elas só garantem imunização após a realização da segunda dose. Com relação à terceira dose, os números também são satisfatórios, com pouco mais de 33 mil poços caldenses imunizados. Porém, existem ainda outros 13.590 pessoas que estão com essa dose em atraso. O mês todo de janeiro e essa primeira quinzena de fevereiro, a gente tem uma quantidade expressiva de pessoas que cumpriram o prazo de 4 meses e já podem fazer essa dose de reforço. Né? A gente percebe que a procura pelo reforço é grande, né? Mas ficou aí um público pendente. A gente não sabe exatamente as razões para isso, né? Às vezes a pessoa não observa a data da segunda dose no cartão, isso é importante também. Então, se ela já tiver cumprido esses 4 meses que ela vem a vacinar, e tem aqueles casos também que as pessoas tiveram Covid, a gente teve um surto muito grande agora no começo do ano, e estão esperando aquele prazo de 30 dias para poder tomar o reforço. A importância da vacinação é reconhecida
conhecida das crianças até os idosos. Para eles, a imunização serviu como um divisor de águas para que a pandemia não fosse ainda mais agressiva. Valeu a pena, porque sem ela morreria muito mais gente, né? Foi um grande divisor de água porque fez a diferença, né? Agora a gente pode ver os números das pessoas contaminadas, mas mesmo assim não houve grande número assim para a questão de pessoas assim, internadas em estado grave, questão de UTI. Eu acho que foi, todos, acredito, foram beneficiados através da vacinação. É uma vacina que, no caso, salva a vida, né? Graças a Deus eu estou tendo a oportunidade de tomar a terceira vacina e estou me sentindo muito feliz. Eu sou muito corajosa, sou forte e eu nunca choro porque eu já cresci. Com imagens de Márcio Pinto, Diego de Deus para o Plantão. Obrigado, Diego. A gente ressalta, né, pessoal, a importância da terceira dose, a dose de reforço, né? Muitas pessoas que já podem ir lá tomar, não foram tomar, tem que tomar. Você conhece alguém que pode tomar e não foi ainda? Fica falando na cabeça dela até ela ir. Fica enchendo o saco, né? Já tomou duas. O que que tem lá tomar a terceira agora? Vai só melhorar a proteção, aí. Já tomou duas, não teve problema nenhum? Vai lá e toma a terceira dose, você fica enchendo o saco, viu? Pode encher o saco. Se alguém falar, que você tá enchendo o meu saco, que eu tenho que vacinar, fala, ó, o apresentador lá da TV Plan que falou. Falou, pode encher o teu saco até você tomar a vacina. Enche o saco, é porque eu encho o saco das pessoas que eu conheço. Fico falando na cabeça para ir tomar a terceira dose. Tem gente que fala, ah, não, tomei duas já, já tá bom. Não tá bom, não. Tem que tomar a dose de reforço, é muito importante. Então você cobra do pessoal aí que você conhece que não tomou a dose de reforço. E a partir da próxima quinta-feira entra em vigor aqui em Poços de Caldas a resolução que determina a proibição da realização de bailes, desfiles, encontros, reuniões, blocos e eventos de carnaval de qualquer natureza e voltada a qualquer tipo de público, em locais públicos ou privados. Segundo a Prefeitura, também fica proibida a promoção de atividades dançantes e a degustação e consumo de bebidas e alimentos por pessoas em pé, fora das mesas ou de balcões de atendimento ou também nas filas de espera. As medidas seguem até o dia 2 de março e têm o intuito de conter a disseminação da Covid-19 no município. Essa fiscalização ocorrerá mediante denúncia, que pode ser realizada pelo EOUVE ou pela Ouvidoria, o 0800-283-0324. E parabéns para a Prefeitura de Poços de Caldas por essa decisão de proibir os eventos públicos e privados. Nós vimos o que aconteceu, eu acabei de falar bastante sobre isso, o que aconteceu com as festas de final de ano, principalmente o Réveillon. E a gente ia ter mais uma onda de casos confirmados de Covid caso fossem liberados os eventos públicos e privados. Porque, infelizmente, a população não tem maturidade para ficar em casa quietinha se tiver tudo liberado. O povo ia sair para ferver, o povo vai sair para ferver ainda. Mesmo sem ter evento, vai ter muita gente que vai sair para ferver, vai pegar Covid, vai levar para familiares, né? Vão sair para chácaras, vão se reunir na casa de alguém. Ok, vão curtir, mas vão ter que arcar com as consequências. Mas se tivesse liberado tudo, nós teríamos mais uma vez aquela cena que é bem recente, de filas e filas no hospital de campanha, de pessoas indo lá para fazer os testes de Covid. Então, parabéns para a Prefeitura de Poços de Caldas, decisão super acertada. Prefeituras da região também que cancelaram o carnaval, proibiram os eventos públicos e privados, decisão acertada. Né? Para quem já ficou um ano sem carnaval, fica mais um ano. Quando a situação estiver melhor, mais favorável, né? Aí o pessoal curte aí, né? Curte tudo que tiver reprimido, aproveita tudo de uma vez. Quem abastece no posto do Alto da Serra sempre volta. Volta porque tem ducha gratuita, porque tem cafezinho e, claro, porque tem o melhor preço no combustível, sem contar a qualidade comprovada da marca Taurus. Cá entre nós, quem não gosta de economizar, não é verdade? Então fica aqui a dica, o posto Alto da Serra na estrada Poços Campestrinho, aberto das 6 da manhã até as 9 da noite. Telefone 3712-8281 e tem o 359-8862-7872. Posto Alto da Serra, na rodovia Poços Campestrinho, o quilômetro 2,5. Corre lá para abastecer o seu carro e aproveitar os melhores preços, a ducha e, é claro, o cafezinho também. Você vai economizar e vai valer muito a pena, porque o atendimento é muito bom lá no posto Alto da Serra. Mandar um abraço aqui para Rita Santos e para o Ivan Bernardes, que estão nos acompanhando aí durante toda a semana, moradores lá do Jardim São Paulo. Grande abraço para vocês. A gente vai para um intervalo e volta rapidinho.
Estamos de volta com o segundo bloco do Plantão 47. Com saúde não se brinca, temos que confiar em um bom especialista e hoje nós contamos com o meu xará, Dr. Pedro Ribeiro, com foco em endocrinologia. O Dr. Pedro Ribeiro, com muita dedicação e responsabilidade, vai ajudar você com diabetes tipo 1 ou 2, emagrecimento e melhorando a sua qualidade de vida, a disfunção da tireoide, distúrbios hormonais em mulheres ou homens e o processo transexualizador, sendo um dos poucos com propriedade para tratar do assunto. Atendendo convênios como FESENG, SET, Bom Pastor e Climerp Total, o consultório do Dr. Pedro Ribeiro fica no edifício San Domênico, na Rua Paraíba 49, sala 217, em Poços de Caldas. Agende já a sua consulta pelo telefone 35-3301-4562 ou pelo WhatsApp 98703-1830 e fique por dentro de várias dicas valiosas seguindo as redes sociais do Dr. Pedro Ribeiro, @DrPedroRibeiro. E olha, atenção, segunda-feira, no Plantão da Tarde, Dr. Pedro Ribeiro estará aqui conosco para uma entrevista muito bacana. Você que tiver alguma dúvida, já deixa aí nos comentários, no Facebook, que a gente vai repassar a sua dúvida ao vivo. Segunda-feira, no Plantão da Tarde, a partir do meio-dia, teremos então a entrevista com o Dr. Pedro Ribeiro, que estará aqui, nos agraciando aí com a sua companhia, tirando muitas dúvidas dos nossos telespectadores. Reduzir o número de casos e de mortes pela tuberculose no Brasil são as principais metas de um plano nacional lançado pelo Ministério da Saúde. Confira na reportagem de Luana Karen. Em 2021, cerca de 64 mil pessoas foram diagnosticadas com tuberculose. Para enfrentar a doença no Brasil, o Ministério da Saúde aprovou o Plano Nacional pelo Fim da Tuberculose como problema de saúde pública. As metas são: reduzir a incidência de tuberculose para menos de 10 casos por 100 mil habitantes até 2035. Reduzir o número de mortes pela doença para menos de 230 mortes por ano até 2035. Entre as medidas previstas no plano está a distribuição de novos medicamentos contra a tuberculose, a realização de exames, o fomento à pesquisa e a ampliação dos equipamentos para diagnóstico na rede pública. A tuberculose é causada pela bactéria conhecida como bacilo de Koch. A doença afeta principalmente os pulmões, mas também pode acometer outros órgãos. A transmissão acontece por via respiratória, pela eliminação de gotículas produzidas pela tosse, fala ou espirro. A doença tem cura e o tratamento é feito apenas no SUS, mesmo que o paciente tenha o diagnóstico na rede particular. Para esta médica pneumologista, é fundamental que também se dê atenção às pessoas que vivem próximas de pacientes com tuberculose. A gente vê o paciente que está com tuberculose, mas a gente deixa muito de lado os contatos, e aí isso é uma cadeia que não acaba, né? Diagnosticada com tuberculose em 1998, Ellen precisou passar pelo tratamento duas vezes por conta de uma recidiva. Você não deve abandonar o tratamento. É difícil, é complicado, é doído. Tem um abandono moral, tem um abandono social, tem todo tipo de abandono que o ser humano possa sofrer. Mas não abandone o seu tratamento. A Pixel oferece serviços de ressonância magnética, ultrassom, tomografia computadorizada e densitometria óssea. Desde 1991, os investimentos em tecnologia fizeram com que a Pixel se tornasse referência em imagem. O corpo clínico, junto com uma equipe multidisciplinar, entregam a seus pacientes comodidade e precisão em seus diagnósticos. A Pixel fica na Rua Nico Duarte, 964, e tem também agora a segunda unidade na Rua Gentil Messias Kitati, número 240, sala 116. Os telefones são 3722-1617 e o 99835-7696. A Secretaria Municipal de Obras realizou na tarde desta quinta-feira a concretagem de aproximadamente 1.000 metros quadrados do pátio da Escola Municipal José Avelino de Melo, localizada na Fazenda Lambari, zona rural de Poços de Caldas. Segundo a administração pública, os trabalhos realizados na unidade fazem parte de uma reivindicação antiga dos servidores da escola e também dos pais dos alunos.
As obras de revitalização são realizadas através do projeto de recuperação dos espaços da educação no município. Segundo a Prefeitura, a mesma unidade, essa unidade aí, não recebe melhorias desde a sua construção há 15 anos. Lá no local está sendo feita a revisão do telhado, que sempre sofre com problemas no período de chuvas, e depois será feita a instalação de forro de PVC. Pessoal, eu estive recentemente, né, há alguns meses, lá na Escola Municipal José Avelino de Melo, juntamente com o repórter cinematográfico Márcio Pinto e o vereador Lucas Arruda. Nós fomos lá ver a realidade da escola. E preocupante, né? As chuvas realmente prejudicaram o telhado lá. Uma sala de aula havia caído parte do teto da sala de aula. Sorte que não haviam alunos estudando no momento. A outra sala de aula estava tão embolorada, o teto parece que estava gritando socorro, porque ele ia cair a qualquer momento também por conta das chuvas. O chão todo alagado em vários pontos, chovendo assim muito dentro das salas, dentro da escola. Então, uma situação complicadíssima. Foi repassada a demanda para a Secretaria de Obras de Poços de Caldas, agora eles estão vendo essa questão da chuva. E essa questão da concretagem também é muito importante, viu? Porque aí na frente da escola, ali na foto passada, antes dessa, na frente ali da escola, era um piso liso que quando chovia era impossível praticamente de não escorregar. Quando a gente foi entrar lá na escola, eu e o repórter cinematográfico Márcio Pinto, eu falei para ele, deixa que eu vou na frente, liga a câmera e vai filmando. Porque com certeza eu vou escorregar aqui, vou cair, você vai fazer um meme meu aí ainda, vai mandar na internet, repórter escorregando ali na porta da escola. Porque impossível, piso muito liso realmente, nunca tinha visto um piso tão liso assim. Imagina o perigo para as crianças, para os pais que chegavam com essas crianças, né, para levar para estudar. Então realmente um piso muito liso, agora foi feita essa concretagem, agora com o concreto ali fica mais tranquilo, né? A gente sabe que criança gosta de correr, então o piso ali realmente era um sabão. Muito boa essa melhoria que foi feita ali. A gente torce agora pelos reparos no telhado, que realmente são muito emergentes, né? Urgentes, tem que ser feito o mais rápido possível, é uma emergência muito grande ali. As chuvas castigam demais a escola e nós torcemos para que seja feita, né, essa reforma o mais rápido possível. Parabéns aí para a Secretaria Municipal de Obras de Poços de Caldas, secretário de Obras José Benedito Damião. E nesta quinta-feira foi realizada na sede da Ordem dos Advogados do Brasil, a OAB Poços de Caldas, uma reunião de trabalho da Comissão de Direitos Humanos e Assuntos Penitenciários da OAB. Participaram do encontro o diretor da 18ª Região Integrada de Segurança Pública, Fábio Luz, e o diretor do Presídio Regional de Poços de Caldas, Carlos Alberto Souza, além do policial penal Martins e o presidente da comissão, o advogado Tiago Arantes. Segundo a OAB, no encontro, além de ser apresentada aos diretores a nova composição da Comissão de Direitos Humanos e Assuntos Penitenciários, foram discutidos diversos assuntos relativos ao aprimoramento do sistema penitenciário aqui em Poços de Caldas e também na região. Encontro muito importante, quero parabenizar aí, né, meu amigo advogado Tiago Arantes, que está à frente aí dessa comissão agora. Muito sucesso para ele. Esse encontro importantíssimo de ser realizado, já que essa questão, né, de assuntos penitenciários aqui em Poços de Caldas sempre gera muito embate, questão do presídio, né, a cidade tinha umas pessoas na cidade que estavam tentando implementar uma PAC, mas a situação está meio complicada, mas muito importante que a OAB tenha essa comissão aqui em Poços de Caldas e que essa comissão seja atuante, assim como foi na legislação passada, né, na legislatura passada, e eu tenho certeza que vai ser agora com o nosso amigo Tiago, advogado Tiago, muito competente à frente dela. Há mais de 50 anos no mercado, a Gabema Baterias é revendedora autorizada das melhores marcas. Além do atendimento especializado na loja, a Gabema Baterias oferece o serviço de entrega, indo até você para resolver o seu problema. São diversos tipos de baterias novas para todos os tipos de veículo e com o melhor preço da cidade. Então, fica fácil escolher onde realizar a troca da bateria do seu carro, não é verdade? Não deixe o seu carro deixe nas mãos da Gabema Baterias. E fique ligado nessa promoção que a Gabema preparou para você. Na compra da sua bateria de qualquer marca, você já participa do sorteio de um tanque cheio de combustível para o seu carro. Essa promoção é válida até o dia 2 de abril, data em que será realizado o sorteio. Para mais informações, ligue no 35-3722-2610, no 3064-2020 ou no 99185-9230. Lembrando, a Gabema fica na Rua Marechal Deodoro, número 786, no centro de Poços de Caldas. Gabema Baterias,
esse nome. Você pode confiar. Um abraço para o pessoal do HBEMA, equipe bacana demais que vai te fazer um atendimento especializado. Um homem ficou ferido na noite de quinta-feira após ser atropelado na região central de Andradas. De acordo com a Polícia Militar, por volta das 11 horas da noite, os militares foram acionados para comparecer no cruzamento das ruas Padre Mariano Garzo e Major Bonifácio, onde um homem de 25 anos relatou que atropelou uma vítima. O condutor do veículo disse à polícia que, ao se aproximar do cruzamento, ele observou que o sinal de trânsito estava intermitente. Então, ele reduziu a velocidade e disse que viu o pedestre parado na calçada. Nesse momento, ele acelerou para passar pelo cruzamento e atingiu a vítima que havia iniciado a travessia. O condutor do veículo acionou o SAMU, que socorreu a vítima, que estava se queixando de dores na perna esquerda. Ela foi encaminhada para o hospital. A polícia ouviu ainda o homem atropelado, que não soube descrever como o acidente teria ocorrido. Parabenizei no plantão da tarde o motorista. Vou parabenizar ele de novo por ele ter parado para prestar socorro. Nós sabemos que isso é o mínimo, mas tem muita gente hoje em dia que não faz nem o mínimo, né? Que acaba se acidentando ali com outra pessoa, pega o carro e vaza e deixa a pessoa lá, não tá nem aí. Então, parabéns, né, por ter acionado aí o socorro, o SAMU, que fez o atendimento dessa vítima. A vítima que, provavelmente muito desorientada, não soube nem explicar para a polícia ali o que aconteceu para que esse acidente, né, fosse realizado ali nessa rua, né? Ela não soube explicar direito o que aconteceu. Talvez já estivesse desorientada, mas depois também do acidente, né, é normal ficar ficar realmente bem desorientada ali, né, naquele estado ali, né, sem entender muito do que está acontecendo. O motorista explicou a versão dele, mas pelo menos, né, foram ferimentos ali não tão graves para essa vítima que foi atropelada. A Secretaria de Saúde, por meio do setor da Educação Permanente, promoveu uma capacitação com o tema Cuidados com o Paciente Traqueostomizado, na sede da Associação Médica nesta quinta-feira. A capacitação foi direcionada para fisioterapeutas e enfermeiros que atuam tanto na atenção básica quanto no serviço de urgência e emergência e foi ministrada pela enfermeira Carolina de Moura Barbosa e pelo fisioterapeuta Tarcísio Nema de Aquino. A traqueostomia é o processo cirúrgico que consiste na abertura da parede anterior da traqueia, comunicando-a com o meio externo por meio de uma cânula, possibilitando a permeabilidade da via aérea. Ela tem como objetivo primário servir como alternativa artificial e segura para a passagem do ar, quando existe alguma obstrução nas vias aéreas naturais do paciente. Foram abordados temas como umidificação, aspiração, troca da fixação, troca da cânula e decanulação. No dia 22 de fevereiro acontecerá outra capacitação com o mesmo tema, direcionada aos profissionais que não tiveram a oportunidade de participar. Muito importante também esse treinamento que foi realizado. O restaurante EA está pronto para te receber, com restrições e cumprindo todos os protocolos do comitê do Covid-19, como álcool em gel, luvas descartáveis, distanciamento social, dentre outros. O atendimento lá é de terça a domingo, das 11 da manhã até as 3 da tarde, com as delícias da comida japonesa, chinesa e da nossa gastronomia brasileira. Desfrute de uma deliciosa refeição em um ambiente super aconchegante com o estilo típico da Ásia. Escolha o seu prato personalizado no buffet, que é repleto de variedades em pratos quentes, frios e saladas preparadas com muito carinho e ingredientes selecionados. Conheça o EIE na Rua Rio de Janeiro 331, no centro de Poços de Caldas, ou entre em contato pelo 3722-9135. Siga também nas redes sociais, restaurante EIE Poços, e fique por dentro das novidades. EIE, aberto de terça a domingo, tornando a sua vida mais saborosa. Os vereadores em Poços de Caldas aprovaram nesta terça-feira uma moção de apelo para que placas que pedem para que as pessoas não deem esmolas sejam retiradas dos pontos afixados por toda a cidade. Além da retirada das placas, a moção pede mais investimentos em políticas públicas voltadas para esse público. O pedido foi aprovado por 8 votos a favor e 5 votos contra, segundo o texto da moção. Esse tipo de campanha estigmatiza e exclui ainda mais a população em situação de rua. Com a produção de Letícia Fagundes, o repórter de Deus, Diego de Deus, traz os detalhes sobre esse assunto. A moção de apelo feita pelos vereadores Thiago Braz e Tinei Lennon foi aprovada na última sessão ordinária da Câmara de Poços. A ideia é combater a aporofobia, expressão que deriva do grego aporos, que significa pobre, e phobos, que é medo.
A proposta é retirar todas as placas que proíbam a doação de esmolas às pessoas em situação de rua na cidade. A gente apoia e reconhece o trabalho e as políticas públicas que tem hoje no município. Os profissionais que atuam nela, eu tive a oportunidade de atuar com vários, fazem um trabalho muito bacana. Mas precisamos o quê? Avançar. Então estamos aí cobrando o prefeito para que converse as secretarias. A Secretaria de Saúde e Assistência precisa potencializar o diálogo, precisamos intensificar políticas públicas com as pessoas em situação de rua, e esse termo, não dê esmolas, não cabe mais. É um preconceito, tem nome, e a partir do momento que a gente fica ciente disso, algo tem que ser feito. Walter Luiz de Moraes, mais conhecido como Cigano, conta os momentos em que viveu na rua. Ele, inclusive, publicou um livro intitulado E o Maluco Sou Eu, no qual relata toda a experiência nessas condições. E na rua tem pessoas extremamente inteligentes. Todos acham que só tem cachaceiro, que só tem drogado. Não, isso é um subterfúgio. A bebida é um subterfúgio para viver na rua, sem alimentação, sem nada. Então a pessoa não tem, todo mundo passa, critica. E eu conheço pessoas extremamente inteligentes, que nem já falei, pessoas formadas que estão na rua. Eles precisam de carinho, eles precisam de respeito. Os vereadores acreditam que não seja necessário retirar todas as placas do município, mas sim dar uma outra mensagem e um outro significado às pessoas que vivem em condições de ruas na cidade. A placa pode continuar no mesmo lugar, mas pode escrever outra coisa. Postos oferece ajuda, postos tem programas sociais, fazemos acolhimento, mas sem reforçar o estereótipo de quem está na rua, está por uma livre manifestação da sua vontade, simplesmente, por falta de adesão a programas sociais, porque cada caso é um caso, é uma história complexa, é uma vida que está ali. E eu acho que quanto mais a gente puder diminuir o preconceito com essa população e aumentar o acolhimento, mais a gente vai estar próximo da missão que a gente tem para cumprir com o próximo. De acordo com o secretário de Promoção Social, a secretaria vai continuar cumprindo o papel que possui na cidade, independentemente do parecer a partir do que for decidido pelo Poder Executivo. Nosso olhar é sempre visando a execução de uma política pública estabelecida, normatizada, tipificada, para que essas pessoas possam ter o acompanhamento devido, inclusive, como parte desse acompanhamento, respeitar a sua vontade individual. Essa professora comenta do estereótipo que a pessoa em situação de rua possui ao longo dos anos e também do significado da esmola. Essa prática de espalhar pela cidade cartazes com propagandas desestimulando que nós, cidadãos, doemos dinheiro para pessoas pedintes, porque isso, segundo essas propagandas, estaria incentivando o vício entorpecentes desses sujeitos pobres. A esmola, ela não é uma solução para os problemas sociais, para o problema da pobreza, para o problema das pessoas que moram em situação, que estão em situação de rua. A esmola é um ato de fraternidade. É um ato de solidariedade que diz respeito às nossas consciências. É a possibilidade de enxergar no outro o reconhecimento de que ele merece respeito, que ele também tem direitos. Nas ruas, as pessoas dizem que não costumam dar esmolas às pessoas que vivem nessas condições. Nem todas as pessoas que pedem esmola na rua são pessoas realmente necessitadas, né? Tem muitas pessoas que a gente sabe qual é o objetivo delas, né? Consumo de droga, de álcool e tal. Então eu sou totalmente contra, embora o coração da gente às vezes balança, né? Mas eu sou completamente contra esse negócio. Encaminhar essas pessoas para assistência social seria realmente o melhor caminho. Está correto. Não deve se dar esmola para pessoas que estão em circulação no meio da rua. Não deve. Sou contra. Com imagens de Márcio Pinto, Diego de Deus para o Plantão. Assunto muito delicado, né, pessoal? Essa questão das esmolas. É realmente aí um debate, né? Eu entendo a posição dos vereadores de realmente tirar essas placas ali, né? Que são placas com essa mensagem de não dê esmola, né? Como se fosse um erro total que a pessoa estivesse incentivando. Eu acho, entendo,
o lado dos vereadores, parabenizo eles ali por essa iniciativa. Eu vi que eles foram parabenizados até pelo padre Júlio Lancelotti, lá de São Paulo, que faz um trabalho muito bacana com as pessoas em situação de rua, lá na capital paulista. Ele viu, né, essa iniciativa dos vereadores e parabenizou. Ele também criticou anteriormente a Prefeitura de Poços de Caldas por essas placas de não dê esmola, né? Ele que faz esse trabalho ali de coração, realmente, na cidade de São Paulo. Então, entendo também, né, esse pedido dos vereadores, mas a gente entende também as pessoas, né? A gente viu ali as pessoas falando que não dão esmola, porque o pessoal só quer usar para beber, para usar droga. Infelizmente, tem esse estereótipo, né, que é muito enraizado ali na nossa sociedade, uma situação muito complexa. Eu acho que foi muito bom essa moção ser aprovada, mas lembrando que o executivo não é obrigado a acatar. O prefeito municipal não é obrigado a atender a moção que foi aprovada pelos vereadores. Então, vai da decisão dele. Se vai tirar essas placas, se vai manter essas placas, se vai mudar a mensagem que está escrita nas placas, nós não sabemos. A decisão vai ser do prefeito municipal de Poços de Caldas. Eu sou a favor do seguinte: eu não dou dinheiro para as pessoas que vêm pedir. Mas se a pessoa vem pedir, se eu estou sem comer, você não consegue me ajudar? Paga um salgado para a pessoa, né? Paga alguma coisinha para a pessoa comer, para a pessoa se alimentar, porque muitas vezes as pessoas estão com fome mesmo, sabe? Dá um cobertor ali para ajudar, né? A pessoa vai passar a noite na rua, num dia frio. Então, acho que a gente pode ajudar de outras maneiras. Você não se sente confortável dando dinheiro, né? Porque você acha que a pessoa vai gastar com droga, a pessoa vai usar para beber. Você pode fazer essa doação, se for do seu coração, de uma outra maneira, doando um salgado, doando um copo de suco, doando uma garrafinha de água ali, algum alimento para essa pessoa que está em situação de rua. A Drogaria Americana é a rede de farmácias do seu jeito e agora conta com a quinta loja na Avenida João Pinheiro, número 980. E não se esqueça que tem a segunda do aposentado. Aproveite para economizar de verdade na rede de farmácias do seu jeito. Com descontos imbatíveis em medicamentos genéricos, a Drogaria Americana fica na Francisco Salles, na José Remígio Présia, na Rua Assis, na Avenida João Pinheiro e agora fica também no Jardim IP. Drogaria Americana é a rede de farmácias do seu jeito. Pessoal, nós vamos para mais um intervalo bem rapidinho e voltamos já. Com o terceiro bloco do Plantão 47, eu quero dar um recado para você da WD Veículos. Lá na WD Veículos você sai de carro na hora. A aprovação é rápida com várias financeiras. Eles são bons de negócio para que você realize o seu sonho. Tem marcas nacionais e importadas. Conheça ou siga nas redes sociais. Faça também uma visita. Avenida João Pinheiro, 2224. Telefone é o 3721-2130. Aconteceu nesta quinta-feira um encontro para fomentar o comércio em Campestre. Durante o evento, foi realizado o planejamento de projetos com o objetivo de alavancar o comércio local. Participaram da reunião os membros da Secretaria Municipal de Desenvolvimento Econômico, a nova diretoria da Associação Industrial, Comercial e Agropecuária de Campestre e o gerente regional do SEBRAE. Uma união de forças para que o comércio seja cada vez melhor. Muito importante um encontro assim, né, pessoal? Porque nós sabemos que o comércio, ele foi um dos setores que mais sofreu nessa pandemia. E acredito que lá na cidade de Campestre não tenha sido diferente. E agora que o comércio está começando a se reerguer, mas mesmo assim sempre com aquele medo, né, de que feche as coisas de novo, de que a pandemia acabe, né, se tornando aí maior outra vez e tenha que ter mais medidas de restrição. Então é muito importante ter esses encontros assim nas cidades da região, aqui em Poços de Caldas tem também constantemente, mas ter lá no município de Campestre para que os comerciantes possam buscar medidas aí, né, de se reerguer pós o período mais crítico da pandemia, que foi um setor que com certeza sofreu muito. Na tarde desta quinta-feira, para celebrar a parceria do projeto Mãos Dadas entre o Governo do Estado de Minas Gerais e o município de Campestre, foi realizada uma cerimônia no prédio da Escola Estadual Coronel José Custódio, que foi reformado, adequado e recebeu para o ano letivo de 2022 os alunos da Escola Cantinho do Saber. Foi um momento único e especial de alegria, pois o prédio, tão referendado em Campestre por forjar cidadãos e por ser um templo sagrado de educação, continuará agora pelas mãos da Secretaria
Secretaria Municipal de Educação e da Prefeitura Municipal de Campestre a contribuir para a formação das crianças. Agora, atendendo um maior número e propiciando toda uma reestruturação e ampliação da educação infantil lá no município. Projeto Mãos Dadas, muito bacana, olha só, também lá no município de Campestre. Está pensando em se mudar? É só ligar para Mudanças Novo Lar. A empresa é especializada em mudança residencial local e para todo o Brasil. A equipe de funcionários da Mudanças Luizinho é especializada para realizar a sua mudança, se responsabilizando por todo o processo. Eles desmontam, embalam e montam seus móveis com total segurança, não precisando se preocupar com nada. Todos os materiais e suprimentos necessários para a embalagem de seus bens e móveis são fornecidos pela empresa, garantindo a proteção necessária. Conte também com o serviço de guarda-móveis temporário, que garante que os seus móveis estejam seguros enquanto você realiza a sua reforma. São 30 anos de tradição oferecendo tranquilidade e praticidade na hora de fazer a sua mudança. Agende o seu orçamento com o Luizinho, a Rosa ou a Flaviana pelos telefones 35-3714-1138, WhatsApp 359-8842-1138 ou ligue grátis no 0800-035-1138. É a Mudanças Novo Lar. Caldas investe na aquisição de equipamentos e utensílios para limpeza e de cozinha para as escolas municipais. A fonte de recursos é o Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação. Duas escolas no município já receberam desde talheres, panelas e utensílios básicos para a cozinha até refrigeradores e eletrodomésticos, além de equipamentos para limpeza dos ambientes e também jalecos. Nesta sexta-feira, a entrega foi para o uso do Colégio Municipal Uriel Alvim e da Escola Municipal Crispim Jaques Dias Fortes. A distribuição segue para todas as escolas do município, um investimento que veio para trazer mais conforto aos servidores e mais eficiência na preparação dos alimentos e higienização dos espaços, cuidados que se refletem no dia a dia dos alunos e de todos os trabalhadores da escola. Muito importante, né, pessoal? Ainda mais nesse momento que nós vivemos de pandemia, né, que eles tenham ali esses materiais de higiene, materiais de limpeza e também esses talheres, né, toda essa questão ali para fazer uma comida, né, a merenda ali gostosa, saborosa e com todo o cuidado para os alunos. Assim como outros departamentos da administração em Caldas, o setor de assistência e desenvolvimento social também está passando por melhorias. O prédio passa por reformas e foi ministrada uma capacitação de boas práticas para todos os membros da equipe do CRAS. Atualmente, com 12 membros, o Centro de Referência de Assistência Social parou para refletir sobre as relações de trabalho e reforçar as práticas e funções de cada um dos profissionais da equipe. A capacitação foi ministrada pelo psicólogo Piero Gimenez Nardim, atual membro da equipe, que ainda conta com assistente social, coordenação do Bolsa Família na escola, posto de atendimento INSS, coordenação, direção, recepção, 3 servidores gerais e motorista. O CRAS é a porta de entrada da assistência social no município, mantém relação estreita com o Conselho Tutelar e as demais secretarias municipais e a eficiência da sua atuação é essencial para atender as pessoas em suas vulnerabilidades. Plantonista, agora eu tenho uma dica imperdível para você lá da Audiens. É o aparelho auditivo Fonac Audel Marvel, eleito o melhor em qualidade sonora na transmissão sem fio, com uma qualidade excepcional, desde o primeiro ajuste. Além do som rico e claro, o Marvel possui modelos recarregáveis, conecta-se a smartphones e TVs e tem aplicativos inteligentes para te ajudar. E para esse mês de fevereiro, a Audiens está com super desconto em pilhas AR, apenas R$ 11,99. Entre em contato com a Audiens e agende a sua avaliação gratuita. Em Poços de Caldas é pelo telefone e WhatsApp 35-3713-6795. Lembrando que é telefone e WhatsApp e que agora está em novo endereço, na Rua Mato Grosso, número 187, aqui no centro. Já em Mogi Guaçu é pelo telefone e WhatsApp 19-3362-1581 ou você faz uma visita na Rua José Pedrini 85. Além disso, o plantonista que for até a Audiens e falar que assistiu aqui no Plantão 47 vai ganhar um brinde especial exclusivo que a Audiens preparou. Audiens Aparelhos Auditivos, pois você merece desfrutar das ricas paisagens sonoras da vida. Nesta sexta-feira, como já é de costume, o setor de obras do município de Bandeira do Sul realizou a retirada de entulhos por toda a cidade. A prefeitura pede compreensão da população para ficarem atentos e colocarem o entulho pela manhã para que o caminhão possa retirar durante o dia, deixando a cidade mais limpa e organizada
Fica a dica então aí, né, pro pessoal morador de Bandeira do Sul, né, sempre deixar esses entulhos aí, né, pela manhã, né, na porta de casa, ali em algum local, nas sextas-feiras, para que a prefeitura possa fazer retirando e deixando a cidade cada vez mais bonita. Nesse domingo vai ser realizado aqui em Poços de Caldas o 6º treino solidário, desta vez em prol do Grupo de Assistência e Apoio ao Paciente Oncológico, o GAAPO. Os interessados em participar do treino podem ajudar com a doação de leite que será revertida para a instituição. O local de largada será o estádio Dr. Ronaldo Junqueira, na zona oeste da cidade. O repórter Diego de Deus volta ao plantão e tem mais informações sobre esse assunto. O 6º treino solidário acontece neste domingo em Poços. O objetivo do grupo é arrecadar alimentos para ajudar instituições da cidade. Desta vez, a escolhida foi o Grupo de Assistência e Apoio ao Paciente Oncológico, o GAAPO de Poços. Com a pandemia, os eventos foram suspensos e com isso uma série de problemas que veio aí para a nossa sociedade que a gente vem enfrentando até hoje, né? E um deles, a falta de doações, né, para as instituições, que são tantas que fazem um trabalho bacana aqui na cidade. Então a gente uniu a força dos nossos amigos, né, fazendo aquilo que a gente mais gosta, que é esporte, é saúde, e unindo isso para poder ajudar as instituições. Então a gente começou a unir, marcando treinos e arrecadando doações para as instituições, diversas doações para as instituições aí que estão necessitando, né? A participação no treino é opcional. Quem tiver a intenção pode ir até o pátio do estádio Ronaldão, o local de largada, e deixar ali a doação para a campanha. O treino vai ser no próximo domingo, agora dia 20, o horário da largada, o horário do início, 8 horas da manhã, no pátio do Ronaldão. Tá? O nosso percurso sugerido é saindo ali do pátio do Ronaldão até a estação FEPASA pela ciclovia. E é isso, a partir das 8 da manhã a gente convida todo mundo a estar lá se reunindo para poder ajudar a instituição e se divertir. Não é necessário fazer inscrição para participar do evento. O organizador reforça a importância das doações pensando na iniciativa. O principal são as doações, né? Não é, é claro que é muito legal confraternizar, estar lá com os amigos, encontrar, fazer uma atividade física, mas o principal são as doações. Então a gente sabe que tem muita gente que vai lá só para fazer o mais importante, que são as doações, né? Que dessa vez são destinadas ao GAAPO, né? Doações de leite, que serão recolhidas lá na hora. O pessoal do GAAPO aqui vai estar lá, os responsáveis, já acolhendo as doações de leite. Como é um evento solidário, é um treino, é tudo gratuito, não é precisar fazer nenhum tipo de inscrição, é só chegar no local mesmo, né? Se possível, destinar as doações, não tem estipulado nada. Se a pessoa levar 1 litro de leite ou levar 10, o valor da ajuda é o mesmo, né? A gente sabe o quanto isso é importante para a instituição, o trabalho que eles fazem aí é fantástico, é maravilhoso para a nossa cidade. A presidente do GAAPO fala da importância e também da necessidade em ter a campanha a favor neste ano. O GAAPO assiste 130 famílias atualmente, todos os meses, com cesta básica. São famílias de pacientes em tratamento contra o câncer. E o leite vem como uma complementação da alimentação. Então é fundamental essa ajuda, né? É algo que a gente não está tendo aqui nos nossos estoques. E eles vêm aí para colaborar conosco. A campanha é ainda mais importante justamente pela alta demanda de pacientes que o grupo vem atendendo atualmente. O GAAPO assiste também os pacientes oriundos de outras cidades que são assistidos aqui pela UNACOM, né? O CACOM aqui na nossa cidade. Então a gente é referência, né, para a região toda aí. E a gente atende muitos pacientes de fora também. Com imagens de Márcio Pinto, Diego de Deus para o plantão. Só muito importante, né, essa iniciativa aí do pessoal do Treino Solidário. Você que tiver condições, participe para poder ajudar as instituições aqui de Poços de Caldas. Eles sempre escolhem uma. Esse ano é o GAAPO, né, o Grupo de Assistência e Apoio ao Paciente Oncológico, que faz um trabalho muito bonito aqui na cidade com as pessoas que estão nessa luta aí, nessa guerra contra o câncer. Eu quero mandar um abraço bem forte aí para Cláudia Rocha do GAAPO, que faz um trabalho muito bacana aqui em Poços, à frente do GAAPO, e para todas as pessoas, todos os voluntários que trabalham lá no grupo. Realmente o trabalho deles é muito legal e é muito importante ajudar essas instituições aqui em Poços de Caldas, porque como foi falado na reportagem, elas também sofreram muito, né, durante o período mais grave da pandemia, porque geralmente essas instituições sobrevivem com doações e também com a realização de eventos, só que eles não puderam realizar os eventos por conta, né, do momento mais grave da pandemia. Bingos, bazares, etc., eles não puderam ser realizados. Então essas instituições ficaram assim com
Nordeste com muita dificuldade, mas mesmo assim não deixaram de dar assistência às pessoas que precisavam. Então você aí que puder, participe, leve sua doação, é muito importante. O GAAPO faz um trabalho muito bonito aqui em Poços de Caldas, você pode conferir também através das redes sociais. Chegou a hora de você morar bem, chegou a hora de conhecer a Cali Construtora. As construções da Cali trazem o que há de melhor em acabamento e bom gosto, aliado a condições para você ter acesso ao tão sonhado imóvel. Junto da Cali, você pode morar nos principais bairros da cidade, como o Jardim Morumbi, o Kisizana. Eu só vou de Cali, ligue para esse número ou chame no WhatsApp, é o 98855-9276, repetindo, 98855-9276, e feche o negócio dos seus sonhos. Cali, negócio fechado e sonho concretizado. Nós vamos para mais um intervalo, mas é bem rapidinho e voltamos já já. Estamos de volta com o quarto e último bloco do Plantão 47 desta sexta-feira e eu tenho um recado para você que ainda não comprou a sua mochila escolar. A Artipel está com 20% de desconto em toda a linha de mochilas e 10% na linha Kipling. É isso mesmo, 20% de desconto em toda a linha de mochilas. Consulte condições de pagamento e aproveite, porque os estoques são limitados. Vem para a Artipel na Rua Assis 674 ou na Rua Rio de Janeiro 121. Aproveite esses preços, estoques limitados lá na papelaria Artipel. Dois endereços para você. Corre lá, você que ainda não comprou a sua mochila escolar. Um marceneiro com uma década de profissão está ensinando o ofício dentro do presídio de Lavras, aqui no sul de Minas. A oficina, especialmente montada para esta finalidade, é realizada pelo detento Rodrigo Leandro Barbosa, de 28 anos, que se ofereceu para dar as aulas, formar marceneiros e, ao mesmo tempo, ajudar na produção de móveis para instituições assistenciais. A marcenaria da unidade prisional, montada no final de 2019, tem 83 metros quadrados e foi planejada após os servidores da área de atendimento aos presos tomarem conhecimento do currículo de Rodrigo Barbosa. As primeiras ferramentas chegaram por meio de doação, como lixadeira e furadeiras elétricas. Outras foram emprestadas durante algum tempo. A madeira é doada por empresários da cidade que viram no projeto uma oportunidade de ajudar as instituições filantrópicas da região. É uma das primeiras produções de móveis, inclusive, teve uma destinação especial. Foram para o posto de saúde na zona rural de Lavras, que recebeu 3 mesas com gavetas, 3 cadeiras de escritório e também os bancos da fila de espera. Realmente muito bonito, muito bacana esse trabalho realizado lá no presídio de Lavras pelo Rodrigo Barbosa, né? E que bom que as pessoas incentivam, né? Porque acaba que é um trabalho que beneficia as instituições ali do município, como a gente pôde ver, né? Até na zona rural ali já receberam alguns móveis feitos ali com essa oficina de marcenaria e também ensina uma profissão para as pessoas que estão ali dentro, né? Para quando elas saírem, cumprirem o seu dever com a justiça, elas possam, quem sabe, se integrarem ali no mercado de trabalho, ter uma profissão nova. O pagamento de fevereiro do Auxílio Brasil teve início nesta semana. Mais de 500 mil famílias foram incluídas no programa esse mês. A repórter Cleide Lopes traz todos os detalhes. Eliane tem 2 filhos e um terceiro está a caminho. O sustento da casa vem dos pequenos bicos que o marido faz. Este mês, ela foi surpreendida com a inclusão da família no Auxílio Brasil. Estou uma surpresa. Eu fiquei muito feliz, porque é uma grande ajuda. O rastreamento digital do governo detectou que 556 mil famílias, apesar de preencher os requisitos, não recebiam benefício mensal. Segundo o Ministério da Cidadania, a medida conseguiu zerar a fila do programa. O pagamento, que começou nesta segunda-feira, bate um novo recorde. Agora, 18 milhões de famílias de baixa renda serão contempladas pelo Auxílio Brasil. É mais auxílio para mais brasileiros todos os meses, garantindo o sustento dos mais pobres. O valor mínimo do auxílio neste ano é de R$ 400. Até o dia 25 de fevereiro, todas as famílias estarão com o dinheiro na conta, de acordo com o número de identificação social, o NIS. No total, o governo vai desembolsar este mês R$ 7,3 bilhões. É bom lembrar que nenhum beneficiário precisa ir a uma agência da Caixa. O cartão do auxílio
Auxílio Brasil vai ser gerado automaticamente e enviado ao endereço do responsável pela família beneficiada. Até que as novas famílias recebam esse cartão, elas poderão usar o Caixa Tem, mesmo aplicativo utilizado no ano passado e em 2020 para movimentar os recursos do auxílio emergencial. Um recurso importante que faz toda a diferença no orçamento das famílias. Eu vou comprar o restante do enxoval, que ainda faltam algumas coisas, né? Aí saindo aqui eu já vou comprar. Segundo a Secretaria Municipal de Promoção Social, não haverá mutirão de atendimento para a atualização do benefício de prestação continuada, o BPC, neste sábado aqui em Poços de Caldas, já que o sistema de cadastro único do Ministério da Cidadania estará indisponível nos dias 19 e 20 de fevereiro para a extração da cópia da Base Nacional de Dados, além de outras manutenções realizadas pela Caixa Econômica Federal. O mutirão de atualização do BPC, que está sendo realizado no Salão Norte do Espaço Cultural da URCA, retorna na segunda-feira e segue até a próxima sexta-feira. A equipe de vigilância socioassistencial da Secretaria Municipal de Promoção Social já contatou todos os beneficiários cujos telefones estavam ativos. Agora, as equipes dos Centros de Referência de Assistência Social, os CRAS, iniciaram as visitas domiciliares aos beneficiários que ainda não realizaram a atualização cadastral e não foram localizados via telefone. A partir dessa semana, não será mais necessário agendar o atendimento por telefone ou WhatsApp. Os beneficiários devem se dirigir diretamente à URCA com toda a documentação necessária para a atualização do cadastro. Nesse sábado, dia 19 de fevereiro, a Santa Casa vai completar 118 anos de fundação em Poços de Caldas. Para comemorar a data, o hospital realizou nesta sexta-feira uma solenidade e aproveitou a ocasião para dar posse aos novos diretores técnico e clínico do hospital. O repórter Diego de Deus volta ao plantão com todos os detalhes. A Santa Casa completa 118 anos neste sábado. Atualmente, o hospital conta com 700 colaboradores e realiza mais de 30 mil procedimentos por mês. Para celebrar a data, nesta sexta-feira foi realizada uma cerimônia com a presença de autoridades do município para a posse dos novos diretores do hospital. É um marco histórico, né? Porque é uma casa secular, como disse o nosso diretor técnico. Mas apesar de ser uma casa secular, e que já vem prestando um ótimo serviço para a população há muitos anos, é uma casa que tem que se modernizar, ela precisa ser modernizada. E a gente vem fazendo um trabalho muito forte de modernização de gestão, de modernização de tecnologia, de modernização da nossa infraestrutura, e cabendo cada vez mais a Santa Casa estar integrada com a população. Do total de procedimentos realizados pela Irmandade, cerca de 90% são via SUS. O superintendente fala da importância dos serviços ao longo dos quase 120 anos que o hospital existe na cidade e também do lançamento do novo site e do aplicativo que deve ser lançado em breve. O site já está no ar, né? A gente infelizmente não pôde demonstrar ele aqui, teve um probleminha técnico. Mas é um site moderno, é moderno para todas as instituições hoje em dia. É um site que vai facilitar muito a integração da população, vendo tudo aquilo que a Santa Casa faz e oferece. E com relação ao aplicativo, é uma grande novidade que a gente traz para a região como um todo, que é a modernização da tecnologia e da inteligência artificial no usufruto da população, com a Santa Casa e com a Rede Municipal de Saúde. Com a cerimônia, o novo diretor técnico do hospital passa a ser o Dr. André Reis. Ele que acumula mais de 27 anos de experiência. Vai ser um trabalho exaustivo, um trabalho cheio de obstáculos, né, que nós vamos ter que transpor. A adequação da assistência médica, da assistência técnica, né, frente, principalmente relacionado ao Sistema Único de Saúde, à vocação da Santa Casa, não é fácil. Tá? Nós nos deparamos aí com dificuldades financeiras, dificuldades técnicas, né? Por vezes mão de obra escassa, principalmente agora, graças a Deus melhorando, né? Mas nesse final de pandemia. Nós vamos dar seguimento nessa honrosa missão da instituição, que é a filantropia, que é a benevolência e servir a população que mais precisa. O prefeito Sérgio Azevedo também falou da importância que o hospital tem tanto para o município como também para outras cidades que compõem a região. Acho que nós temos que comemorar muito
a graça, né, de nós termos aqui na nossa cidade uma instituição como a Santa Casa, que presta um serviço fundamental e pode ser bem visto aí nesses dois anos dessa pandemia, né, como foi importante, né, todas as instituições de saúde e em especial também a Santa Casa. Fez um trabalho realmente excepcional. E a gente vê ela cada vez se modernizando mais, né, prestando serviços de capitais, já trazendo aqui para Poços. Então, deixo aqui os meus parabéns e desejo sucesso aí ao doutor André, doutor Daniel, que assumem agora a direção clínica, a direção técnica, que possam ter muito sucesso. E reafirmo, né, a parceria do município de Poços de Caldas, que está sempre aí pronto a ajudar no que for possível, no que estiver ao nosso alcance, para que a Santa Casa cresça cada vez mais. Com imagens de Márcio Pinto, Diego de Deus para o Plantão. Parabéns aí para a Santa Casa, 118 anos e que o hospital continue se fortalecendo cada vez mais. Parabéns aí também para o superintendente Ricardo Sá, que tem feito um trabalho muito bem feito à frente do hospital. Agora um recado do Luiz Felipe Cioffi para você. Ei, você aí, está procurando por acessórios originais Xiaomi? Aqui na Sertaneja tem as melhores opções. Está procurando por acessórios Xiaomi originais? As Smart Bands? Aqui na Sertaneja tem. Está procurando por celulares originais da Xiaomi? Aqui na Sertaneja tem. A linha Poco, a linha Note e muitos modelos. Está procurando por equipamentos que transformam a sua TV em Smart? Aqui na Sertaneja nós temos as melhores opções. Procurando por caixas originais JBL? Aqui na Sertaneja nós temos linha completa com o melhor preço. Procurando por acessórios originais Apple? Aqui na Sertaneja nós temos a linha completa, carregador original Apple tipo C para o seu iPhone. Fale com os nossos vendedores e tenha os melhores descontos. Aqui nós não perdemos negócio. Pessoal, não há tempo para mais nada. O Plantão 47 de hoje vai ficando por aqui. Um ótimo final de semana para você. Juízo. E na segunda-feira eu estou de volta no Plantão da Tarde ao meio-dia e espero a sua companhia lá.